Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Evelyn, líder empreendedora Tupperware, do Grupo Maravilhosa. E no vídeo de hoje vim trazer para vocês os incentivos semanais da nossa VP 4 de 2021, tá bom? Mas antes de tudo, se você é novo aqui no canal, caiu de paraquedas, nunca viu meu canal antes na vida, se inscreva, ative o sininho das notificações, deixe seu like, seu comentário. Você que é consultor, eu quero vocês comentando aqui qual desses incentivos vocês vão correr atrás para conquistar. E você que é cliente, qual desses incentivos que você tiver à venda vocês gostariam de comprar? Comentem aqui que eu quero saber. Se você quiser saber quais são os incentivos, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Vamos lá, gente. Os brindes, os incentivos que eu estou me referindo são deste vitrine aqui, tá? O vitrine 4, que eles estão ilustrados aqui no, na VP 4, tá? Então, só essa diferença de VP entre vitrine. Só vou ressaltar algo aqui, que as cores que eu vou mostrar são meramente ilustrativas. Eu só vou demonstrar as peças, as cores, vai estar numa foto aqui ao lado, conforme eu for falando das peças, tá? As cores são essas daqui que estão na VP. Como eu não tenho as cores, eu só tenho as peças, então, eu vou mostrar as peças para vocês, tá bom? Vamos lá, semana 13, primeira semana do vitrine 4. Para mim, vai começar amanhã, segunda-feira, dia 22. Isso aí, quem falou 22 tá certo. Dia 22 é que eu não sei quando esse vídeo vai para vocês. Mas o meu vitrine 4 começa agora semana, segunda-feira, dia 22. Para algumas pessoas, eu sei que já começou, em Pernambuco mesmo, eu sei que já começou o vitrine 4, tá bom? Então vamos lá. Semana 13, primeira semana do vitrine 4. Eu, consultor, independente se eu sou veterana, veterana é quem tem mais de 12 semanas na Tupperware, ou se eu sou nova consultora, tenho até 12 semanas na Tupperware, eu fiz um pedido de R$329 em qualquer das 4 semanas, 13, 14, 15 ou 16. Fiz um pedido de R$329, eu ganhei uma pragela, que é essa que tá aparecendo aqui na foto pra vocês, tá? Essa cor é a que eu tenho, a pragela grande, tá, gente? Então, só pra vocês verem o tamanho, ela tem uma capacidade de 450ml, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, por dentro como ela é, essa aqui é a cor que eu tenho, tá? Provavelmente ela vem na cor mais forte, na verdade, ó, gente, tem a pragela pequena, mas aqui nós vamos conquistar é a grande. Ela vem na cor que estão vindo as peças agora, tá? O incentivo semanal do vitrine 3. Ou a cor aproximada das tigelas maravilhosas, que é PDA antecipado, tá? Então, ó, ou ela vem nessa cor, pelo que está aqui no vitrine, tá, gente? Pelo que está, eu tô vendo aqui no VP. Ou ela vem nessa cor mais fosca e forte, ou ela vem nesse tom aqui, tá? Entre esses dois tons aí, pode ser que venha outra cor, porque a iluminação, né, é diferente. Tá, primeira semana, ou em qualquer uma, passei 329, conquistei uma pragela. Essa aqui é de 450ml. Passei um pedido de R$649, perdão, mudou, hein, gente? Cuidado aí, ó, R$649. Ganho uma pragela grande, conquisto. E conquisto uma instantânea de 575ml, tá? Não é esta cor, não é essa estampa. E uma instantânea de 4,2 litros, tá? Primeira semana, conquista, além do PDA antecipado. Lembrando que o PDA antecipado já vai ser um outro vídeo. O PDA antecipado, quem pode pegar são apenas as consultoras veteranas, as novatas não vão poder comprar. Evelyn, de onde você tá tirando isso? Tudo aqui, ó, da VP. Tá tudo na VP, tá bom? Então, primeira semana, 329, uma pra gela, 649, uma pra gela e as duas instantâneas. Tem código, Evelyn? Não. Só que independente se você é consultor veterano ou se você é novo consultor, você ganha, conquista, apenas passando o pedido, vem na sua caixa. Segunda semana, se eu não adquiri o PDA antecipado na primeira, eu posso adquirir na segunda, tá? O que que eu ganho? Pedido de 329, mais uma pragela de 450ml. E com um pedido de 629, se você é consultor veterano, tem mais de 12 semanas,
Você vai colocar esse código que vai estar aparecendo ou aqui do lado ou aqui embaixo para vocês, tá? Que é o código que está na VP, basta vocês lerem também, tá? E aí vocês com pedido de 649, ai, vocês compram, quem é consultor veterano, por um valor, né, gente, simbólico, essa Big Tigela Floresta de 5,6 litros. E pelo que eu estou vendo aqui na VP, não acompanha os bowls. Não acompanha, tá, gente? Não vem, não vem. Pelo menos é o que eu estou vendo aqui, né? Na ilustração da VP. Possa ser que eu esteja equivocada, mas também não tem nada escrito dizendo que vem. Então, não vem esses bowlzinhos aqui que vem, tá? Então, aqui, gente, ó, é a tampa da nossa tigela floresta, a Big Tigela Floresta, né? Maravilhosa, olha que linda. Não vem nesta cor, vem na cor que está aqui ao lado pra vocês, tá? Vocês podem usar de duas formas, ou ela fechada com uma salada, o que vocês quiserem dentro. Ou aqui vocês podem servir petiscos e colocar alguma outra coisa aqui dentro. Até eu amei, gente, amei o que veio na VP. Olha que coisa mais linda. Aqui um tipo de petiscos e aqui uns sanduichinhos. Ou se você quiser, você pode apenas usar desta forma em cima da mesa. Tá? Então, esse aqui tem um código para quem é consultor veterano, mais de 2 semanas no Tapoé. E quem é consultor, novo consultor, apenas passando o pedido de R$649, já conquista. Terceira semana, Evelyn, fiquei ativa com um pedido de R$329. Eu ganhei mais uma tigela, mais uma pragela. E com o valor de R$649, conquista uma delicatesse de 1,5 litros e uma instantânea de 1,3 litros, tá? Então, vem mais essas duas peças aqui, ok, gente? Delicatesse e uma super instantânea de 1,3 litros, com um pedido de 649. Lembrando que na terceira semana também o brinde não é comprado, tá? Pra quem é consultora veterana até mais de 12 anos, colocou o pedido, já vem. Quarta semana, semana 16. Fiquei ativa com um pedido de R$329, conquisto mais uma tigela pra gela. Vocês estão percebendo, né, gente, que se toda semana você ficar ativa com um pedido de R$329, você vai conquistar uma pra gela, independente da semana que você fique ativa. Se você ficar em uma, você ganha. Se você ficar nas quatro, você ganha. Ah, Evelyn, eu trabalho com 2 cadastros, então você pode ganhar 8, né? Ficando ativa nos 2 cadastros toda semana. Então, aqui, ó, mais uma. E aí, na última semana, quem é consultora veterana tem que colocar o código, tá, gente? Se não colocar o código, não vem. Não adianta. Não colocou o código, não vem. Quem é consultora veterana. Quem é nova consultor, vem, né, atingindo o valor, óbvio, você fazendo R$649. Quem é consultor veterano, ou o código vai estar aqui do lado, ou o código vai estar aqui embaixo, mas também está na sua VP, é só vocês consultarem. Vem uma jarra de 2 litros, não é esta cor, é a cor que está aparecendo aqui na foto ao lado para vocês. Pelo que nós estamos vendo, ela é levemente translúcida, né? Nova cor, não uma cor que veio antes. Estou amando, porque eu vou querer pegar para mim, que eu quero ficar ativa todas as semanas, que eu quero ganhar todas, e eu quero várias tigelinhas para geladas, porque eu sou desse tipo de consultor. Quer ficar ativo toda semana por causa dos brindes. Tem semana que a gente não quer, mas tem semana que a gente quer, né? Vamos correr atrás das vendas. E aí, essa maravilha de a jarra, né, gente? Como vocês sabem, ela é hermética, tá? Então, vocês podem fazer iogurte nela, iogurte caseiro, fica, dá o nome caseiro. Fica maravilhoso guardar água, guardar suco. Ela não pode ir líquidos quentes nem gasosos, tá? Porque senão perde a vedação da peça, tá bom, gente? Ela é a jarra tradicional, que, ó, é grudadinha a alça na peça, tá? A primeira jarra mesmo, porque as outras são outros nomes de a jarra. Tá bom? Então, tem que colocar o código, senão não vem um brinde, ok? Então é isso. Primeira semana, segunda semana, terceira semana, quarta semana. Agora vocês vão deixar aqui no comentário pra mim, você que conquistou, qual desses brindes que você quer conquistar, porque eu quero todos. Eu sou dessas mesmo, que eu quero tudo logo pra mim, tá bom? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha me feito clara, mas como mais uma vez eu tô falando, né, tá tudo aqui na VP também, tá? Se vocês têm alguma dúvida, novo no canal, inscreva-se, ative o sininho das notificações, deixe o seu like, seu comentário. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!